qualquer lugar, em qualquer país, quando for preciso. Solitária, abrigada, sempre a servir a toda a humanidade. A alma não tem fronteira, nenhuma vida é estrangeira. O mundo inteiro admira as brigadas médicas de Cuba. O povo sofre, generosa, abrigada, sempre a servir a toda a humanidade. A alma não tem fronteira, nenhuma vida estrangeira. O mundo inteiro admira as brigadas médicas de Cuba. A alma não tem fronteira, nenhuma vida estrangeira. O prêmio Nobel da Paz, a Brigada Harry Reid. Seja no Brasil, Togo ou Peru, Haiti, Kuwait, pelo mundo, a Brigada sempre a servir a toda a humanidade. Nenhuma vida estrangeira. O prêmio Nobel da Paz, a Brigada Henry Reed. El alma no tiene fronteras, ninguna vida es extranjera. El mundo entero admira las brigadas médicas de Cuba.